Ok, pessoal, mais uma aulinha para vocês aqui de Android. Antes disso, mais uma palestra que eu dei aqui dia 4 do 10 aqui em Lages. Aqui não, lá em Lages, né, Santa Catarina, certo? Mas foi show de bola lá. Um grande abraço aí aos professores Sabrina aqui e Alexandre, que estão aqui recebendo as minhas 5 mil videoaulas. Ficaram na biblioteca aqui bastante gente, tinha quase 200 alunos ali na palestra aqui. Foto com algumas alunas aí também, foi legal demais. Mais uma foto aqui dos professores recebendo as videoaulas que vão ficar aí para todos os alunos lá na biblioteca da instituição. E, como não poderia deixar, né, sempre que eu posso, a Gaita está junto aí na palestra, me tocar um pouquinho aqui. Foto com alguns alunos. Foi incrível aqui a receptividade que eu tive lá. Aqui mais foto com alunos. No final ali, a quantidade de alunos que vieram para tirar foto foi realmente muito gratificante, né, ter estado lá tirando fotos com os alunos aqui, mais alunos, certo? Aqui mais um pouquinho da palestra. Eu tinha prometido aos alunos que eu ia gravar uma videoaula, certo? E postar as fotos deles, que mais alunos, olha só, meu Deus. Foto com professores aqui também, mais alunos. Então tá aqui, então, mandando um grande abraço para todo o pessoal de Lages, na Serra Catarinense. Né, um dos lugares mais frios do Brasil, que mais fotos com alunos e aqui a janta aí com os professores aqui, tá bom? Valeu então, pessoal, um grande abraço pro pessoal de Lages, vamos continuar aqui com as nossas videoaulas. Então, a gente já criou aqui o nosso arquivo que vai testar a conexão, certo? Beleza pura. Porém, pessoal, antes de a gente continuar, uma coisa que você não pode esquecer nunca é que como eu vou estar fazendo acesso à internet, certo? Então, vocês já sabem que você tem que acrescentar, então, aqui a permissão de acesso à internet, certo? Veja que eu já ensinei essa questão de permissões, tu pode ver aqui um users permission, e aqui tu vai pegar aqui o acesso à internet. Então, isso aqui eu já ensinei, inclusive, vocês, deixa eu achar aqui onde é que está a internet, a gente poderia digitar manualmente, certo? Veja que ele adicionou aqui users permission, internet, e tem mais uma outra permissão que você vai ter que acrescentar aqui, senão não vai funcionar, tá, pessoal? Isso é muito importante aí, essa informação, que é o Access Network State. É esse cara aqui, ó. Que na verdade, nada mais é do que o estado da sua conexão, da sua rede. Então, pessoal, esses dois aqui, ó, tanto o permission da internet quanto do Access Network State, que é o estado da tua conexão, você tem que ter, senão você não vai conseguir fazer isso, tá bom? Então não esqueçam de fazer isso daí. Então agora, simplesmente, o que nós vamos fazer, pessoal? Aqui, bom, primeira coisa, a gente vai estar importando aquele testar conexão, tá certo? Senão eu não vou poder fazer isso daí, tá ok? Então vamos lá, vamos dar aqui um import, certo? Se bem que se você digitar testar conexão aqui, ele também já vai aparecer, né? Mas tudo bem, vamos dar aqui o import aqui, import com ponto, aí vai aparecer aqui analisa conexão ponto e testar conexão, tá ali a minha classezinha. Por que isso, pessoal? Porque agora, feito isso daqui, o que é que nós vamos fazer? Eu vou criar, vejo que eu vou ter que chamar esse meu testar conexão aqui, ó, certo? Eu vou ter que chamar esse verifica conexão aqui no meu caso. Então eu vou criar, que tipo é que ele retorna? Sempre olha aqui, ó, que tipo é? Ah, ele é um boolean, certo? Então, o que você vai ter que fazer? Você simplesmente vai ter que fazer aqui criar uma variável booleana, certo? Vamos criar uma variável booleana, então, conexão. Pode dar simplesmente aqui conexão, certo? Conexão web. Conexão e deu para a bola, para com isso. Tá, e vamos simplesmente chamar o meu testar conexão, certo? Que é a nossa classe que nós criamos lá. E dentro dele a gente vai chamar aqui o que? Verifica conexão, passando o meu contexto que é o this aqui. Tá ok? Feito isso, agora simplesmente o que é que nós vamos fazer, pessoal? Vamos verificar se eu tenho conexão, tá certo? Então, se a minha conexão for verdadeira, ou seja, se eu tiver conexão, tá? Ou seja, se for igual a true, que é a mesma coisa, então eu posso agora dar uma mensagem positiva, vou dar aqui um toast aqui, ponto make text aqui, certo? E vamos
passar aqui então as informações. O meu contexto, como já expliquei anteriormente, é a própria classe que eu tenho aqui, tá? Ponto this, tá? O meu texto que eu quero, e aí vamos botar agora uma informação, por exemplo, com conexão, certo? Com conexão, e vamos botar aqui, então, bom trabalho, certo? Com conexão, bom trabalho. Aqui, a duração, toast ponto, está aqui, long, certo? E aqui, ponto show, para a gente simplesmente estar visualizando, certo? Então, beleza? Já, se eu não tiver conexão, dar aqui um else, se eu não tiver uma conexão aqui, vamos simplesmente pegar esse cara aqui, copiar e vamos colocar ele aqui dentro. Então, vou estar aqui sem conexão. Sem conexão, verifique. Tá certo? Verifique. Certo, pessoal? Aí, isto aqui agora, pessoal, eu estou mostrando uma coisa extremamente simples, simplória para vocês, que é com o objetivo pedagógico, vocês simplesmente verificarem a tua conexão. A partir disso daqui, certo? Se tu tiver conexão, por exemplo, tu mandaria chamar aqui uma outra atividade aqui, o login, o listar clientes, o listar pedidos. Então, tu poderia fazer aqui, certo? Ou seja, com conexão, manda chamar. Não tem conexão? Sem conexão, verifique. Você não vai ter acesso ao sistema. Caso você não tenha, por exemplo, um plano B de armazenar os dados no SQLite, por exemplo, aí você simplesmente dá uma mensagem, aqui só funciona com conexão. Não tendo conexão, certo? Ele não funciona. Nem teria acesso, nem a tela de login, por exemplo, você não iria ter acesso. Então, tudo depende de qual que é o teu objetivo do teu sistema, como que é o teu cliente quer o teu sistema. Aí, dali a pouco, você implementou a parte de gravar os dados no SQLite. Então, tudo bem. Então, não tem conexão, dá um recadinho que não tem conexão e manda avisar, estou gravando os dados no banco de dados do celular, né, do meu aparelho, porque eu não tenho conexão, certo? E a partir do momento que você tem conexão, aí você simplesmente iria... Então, jogar os dados para o ambiente web. Então, pessoal, assim, isso aí já realmente fica a cargo de cada um. O fato é que isso aqui que eu mostrei para vocês agora é uma das coisas mais importantes que tem e que você tem que tomar muito cuidado, tá certo? De implementar isso para evitar, né, realmente aquela coisa chata de criar um programa, teu cliente, o teu vendedor tá lá dentro do carro, tá lá no interior lá do Brasil, certo? O Brasil é muito grande, e está enviando um pedido lá e simplesmente não tem conexão, e trava, e fica lento, e o teu cliente joga o celular na parede de raiva porque teu sistema não está funcionando direito. Desculpe, pessoal, que eu dei uma pausa aqui para atender o telefone, pessoal lá do Ceará, sobre uma palestra, acabei agora esquecendo completamente o que eu estava falando para vocês aqui. Mas, enfim, está aqui, pessoal, então... O arquivo testar conexão para vocês. Agora, o que eu vou fazer, pessoal? Na minha próxima videoaula, eu vou transferir, então, agora, esse aqui para o meu celular, tá certo? Já estou aqui com o celular ativo aqui, certo? Já estou aqui com o meu Android aqui, certo? Sempre verifiquem aqui. Eu tive que mudar de computador aqui, certo? Mas não tem problema. Eu já estou aqui com ele aqui, o meu Android aqui, Samsung Android, iPhone. Você já está conectado aqui na minha interface, aqui no meu USB. Vou passar esse cara para lá, tá ok? E aí depois, o que é que nós vamos fazer, pessoal? Simplesmente eu vou gravar na minha próxima videoaula. Opa! Um vídeo mostrando o funcionamento no aparelho real. Um abraço, até mais e tchau!